coração já te abracei sem roupa. Como é que eu vou abrir aquela porta e te deixar sair? Exclusivo só pra mim. Ainda não tô preparado pra me despedir. Pega no violão, um copo, uma cerveja, um uísque, um cigarro. Eu não tô nada bem. Não sei por que me ligou. Com saudade, chorando, carente, chorando, querendo voltar. Uma vez eu tomei pole por você. Mais uma vez o meu coração deu PT. A culpa é sua. Se eu tô aqui jogado no mapa. E agora fala, que droga de amor é esse que sentia? Ontem eu era o amor da sua vida. E aí, como é teu nome? Meu nome é Chafadão. Mesmo não. Isso é sério. Meu nome é Chafadão.